Bom dia, bom dia. Bom dia, bom dia, bom dia, bom dia. Deixa eu apagar o quadro, moçada. E aí, tudo bem? Bom dia. Manda os exercícios aí. Tem dúvida do módulo 2? Alguém tem alguma dúvida? Exercício do módulo 2. Estão me ouvindo bem? O som está bom? O som está ruim? Dá um retorno aí. Está muito alto. Deixa eu ver se está muito alto. Talvez esteja estralando. Que eles falam, né? Vou ver aqui. Tá. Acho que tá bom. Ah, desfocou? Então eu vou arrumar isso aqui. Propriedades. Eita, foco tá 115. Não, tem que ser 35, 30, 30, 30. Luz tá certa, assim, assim. Pronto, aí sim, arrumei. Então vamos. Está bom. Beleza. Então vamos começar a fazer alguns exercícios do módulo 2. Beleza? Então, bem, tem alguém aí que tem algum para fazer? Senão eu vou escolher um aleatório aqui e vou começar, tá bom? Ah, faz o 15? Beleza, Amanda, vamos fazer o 15. Aqui está o 15. Um objeto. Então, deixa eu anotar o que que é. Então, esse que nós vamos resolver agora vai ser o módulo 2 da óptica. E o número é o número. Opa! O número 15. O número 15 diz o seguinte: um objeto de 6 centímetros de altura está situado a uma distância de 30 centímetros de um espelho convexo. Considerando-se o raio de curvatura do espelho igual a 4 centímetros, é correto afirmar que o tamanho da imagem formada por esse espelho é igual a. Então, vocês vão fazer o seguinte: ele falou aqui, ó, o tamanho do objeto, você vai vir e vai marcar aqui, ó, é 6 centímetros. Está a 30 centímetros, então o P está a 30 centímetros do espelho, beleza? Considere que o raio de curvatura do espelho convexo é 40 centímetros. Então, se o raio vale 40 centímetros, você pode afirmar que o foco, como é a metade, vale 20 centímetros. Só não pode esquecer uma coisa. Esquecer o quê? Como é convexo, ele é negativo. Então, aqui tem que colocar menos 20, não no raio, e sim no foco, tá bom? Tem que colocar no foco menos 20 ali. E a pergunta que ele fez para nós foi: qual é o tamanho da imagem? Como é que eu vou encontrar o tamanho da imagem? Nós podemos usar essa equação, ó. Eu posso usar isso aqui: A é igual a menos P' sobre P. Tá certo? Aliás, né? O que eu vou usar vai ser isso aqui, ó. I sobre O. Beleza? Eu vou ter que usar, para achar o I, eu tenho que usar A igual a I sobre O. Mas para achar o A, eu tenho que usar isso aqui, P' sobre P. Mas para achar o P', eu preciso usar uma facada, é igual a uma paulada mais uma pauladinha. Então, quer dizer, você viu? Para saber o I, eu tenho que descobrir o A. Para descobrir o A, eu tenho que saber o P'. Então, eu vou ter que usar isso aqui antes. Beleza? Então, qual é a primeira que eu vou usar? Vai ser essa para descobrir o P', para depois eu descobrir o A, para depois eu resolver o exercício. Então, vamos. Então, eu vou fazer 1 sobre menos 20, que é o foco, distância focal. 1 sobre 30, mais 1 sobre P'. Vou passar para cá, vai ficar negativo também. Menos 1 sobre 20, menos 1 sobre 30, que é igual a 1 sobre P'.
1 sobre P', pessoal, mínimo múltiplo comum de 20, 30 dá 60. 60 por 20 dá 3, vezes 1 dá menos 3, menos. 60 por 30 dá menos 2, aqui vai ficar menos 2, perfeito? Continuando aqui, ó, 1 sobre P' vai ser igual menos 5, e aqui é 60. Multiplico cruzado, P' vai ser igual a menos 60 dividido por 5, beleza? 60 dividido por 5, meus amigos, dá menos 12 centímetros. Então, nós encontramos a posição, mano, do pelinho. Depois disso, olha só, depois disso aqui, o que que a gente encontra? Nós vamos encontrar o A. Vamos pegar o água, vou pegar essa equação. A é igual a menos P' sobre P. O aumento vai ser assim, menos da fórmula com menos 12 dividido por P, que era 30, não era isso? P era 30. Ok? Você pode simplificar tudo por 6, por exemplo, aqui vai ficar mais, claro. Se eu simplificar por 6, aqui dá 2, aqui vai dar 5. Correto? Pronto. Esse é o aumento, né? Esse é o aumento. Quiser deixar em fração, pode deixar em fração. Não precisa fazer essa conta, não. Aí, por fim, a última conta, que é A igual a I sobre O. O A nós sabemos que é 2 quintos. 2 quintos. O I é a pergunta. E o O, meus amigos, o tamanho do objeto era 6 centímetros. Tá bom? Multiplico cruzado, I vai ser igual a 12 dividido por 5. 12 por 5, vamos ver quanto vai dar isso aqui. Aqui dá 2, aqui dá 10, sobra 2, 1,014. Correto? Então, I vai dar 2,4 centímetros. Esse é o tamanho da imagem. Feito? Qual é o gabarito? Vamos ver o gabarito desse negócio? Vamos ver qual é o gabarito. O gabarito é 2,4, letra C. Beleza? Tranquilo. Isso aí, meus amigos. E aí, mais algum? Tem mais um aí que vocês queiram? Pode perguntar, hein? Deixa eu ver aqui. Vai falando aí, hein? Tô aqui. O 12. Isso. Então vamos para o 12. 12, 12, 12, 12, 12 e ali um pouco para cima, tá? O número 12 está dizendo o seguinte: dispõe-se de dois espelhos esféricos, um convexo e um côncavo, com raios de curvatura 20 centímetros cada um, e que obedece às condições de Gauss. Ó, então vamos lá. O raio é 20, então o foco é 10. Um vai ser 10 positivo e o outro é 10 negativo. Tá bom? Aí ele vai falar o seguinte: quando o objeto real é colocado perpendicularmente ao eixo principal do espelho convexo, a 6 centímetros de curvatura, obtém-se uma imagem conjugada de 1,5 centímetros de altura. Para que seja obtida uma imagem conjugada também de 1,5 centímetros de altura do espelho convexo, sua distância até o vértice desse espelho deverá ser de. Então tá, vamos ver aqui. Então são dois espelhos, vou apagar. Primeiro vou apagar o quadro aqui, peraí.
Vou apagar aqui. Então vamos, número 12. Número 12 são dois espelhos com raio 20 centímetros. Claro que o côncavo é mais 10 centímetros e o convexo, o foco vai ser menos 10 centímetros. Beleza? Aí ele fala o seguinte. Cada um tá com raio de curvatura 20, cada um, e que obedece às condições de Gauss. Quando um objeto real é colocado perpendicularmente ao eixo principal do espelho convexo, a 6 centímetros do seu vértice, obtém-se uma imagem conjugada de 1,5 centímetros de altura. Então tá, peraí. Então vamos falar só do convexo por enquanto. Vamos falar só do convexo por enquanto. Só do convexo, ele deu o foco. Ele deu a posição, ele deu P', o P, desculpa, 6 centímetros, e disse para nós o tamanho da imagem, 1,5 centímetros. Foi isso, não foi? Ah, tá. Quem mais? Quem mais? Quem mais? Quando o objeto real é colocado perpendicularmente ao eixo principal do espelho convexo, a 6 centímetros seu vértice, obtém-se uma imagem conjugada de 1,5 centímetros de altura. Tá. Para que seja obtida uma imagem conjugada também, daí é outra parte do exercício. Tá? Aí vai ser outra parte. Bom, vamos fazer por enquanto do convexo. Depois eu vou para outra parte. O que que eu consigo tirar daqui? Vamos ver. O que que eu consigo tirar dessa parte, disso aqui? Eu consigo usar uma facada igual a uma paulada mais uma pauladinha e descobrir o P', correto? Então vai ficar 1 sobre menos 10, que é um convexo. 1 sobre 6, que é a distância, mais 1 sobre P', beleza? Vou passar para cá, então vai dar 1 menos sobre 10, menos 1 sexto, que é igual a 1 sobre P'. Continuando desse lado, 1 sobre P' vai ser igual a o mínimo múltiplo comum de 10 e 6, vou colocar 60 aqui, 60 por 10 dá 6, aqui dá menos 6, aqui dá menos 10, ok? Então, P' vai ser igual a menos 60 por 16. Se quiser simplificar, dividir por 2 aqui, ó, dividir por 4, vai. Se eu dividir por 4, aqui ficou negativo, não se esqueça. P' dividir por 4 que dá 15. E 16 dividir por 4 dá 4. Então, seria isso aqui. Essa é a distância da imagem. Esse é o P'. Correto? Tá. Mas calma aí. Tem mais coisas que eu consigo encontrar usando o espelho. Ele disse: obtém-se uma imagem conjugada de 1,5 centímetro de altura. Então eu sei que vai formar uma imagem de 1,5 centímetro de altura. Então vamos lá. Olha só, nós vimos que A é menos P' sobre P, que também é A, né? O A é I sobre O. Então o que eu vou usar? Eu vou usar isso aqui, ó. Tá bom? Então, menos P'. Então, menos 15 quartos dividido pelo P, que é 6. Coloca aqui 6. Igual. I é o tamanho da imagem. Coloca 1,5. E aqui coloca O, que é o tamanho do objeto. Então, estou descobrindo o tamanho do objeto. Essa é a realidade. Multiplicando cruzado. Eu vou encontrar aqui O vezes 15 sextos, ou 15 quartos, é igual. Vou pegar a escalinha e vou passar multiplicando. Tá? 2 dá 3, ó, 6 vezes 1, 6 vezes 1,5. Se fosse 2 vezes dá 3, dá 6, dá 9. Então aqui dá 9. Multiplico cruzado novamente. Então eu vou ter que 4 vezes 9 vai dar 36. Dividido por 15 centímetros. Esse carinha aqui é o tamanho da imagem. Se você quiser simplificar por 3, fique à vontade. Dividido por 3 aqui dá 12 sobre 5, né?
Então pronto, ó. Aqui está o tamanho, perdão, o tamanho do objeto. Feito, então você descobriu o objeto. Professor, então vamos anotar aí que o objeto tem um tamanho de 15, ou melhor, de 12 sobre 5, 12 quintos. Feito? Então tudo isso foi para achar o tamanho do objeto. Então, tira um print da tela. Dá um print dessa tela aí, por favor. Que agora eu vou para a segunda parte do exercício. Agora sim eu vou para o espelho côncavo. É o que ele quer, né? A gente vai achar o que ele quer agora. Nós descobrimos tudo. Descobrimos P, descobrimos P', descobrimos o tamanho da imagem. Tem tudo isso aí. Então vamos achar agora. Vamos descobrir o que ele quer. Usando agora o espelho côncavo. Porque até aqui foi o espelho convexo. Beleza? Aí, deixa eu ver o que ele perguntou, porque ele quer uma imagem de mesmo tamanho, não é isso? Olha só o que ele perguntou agora, né? Ah, para que seja, ó, agora começou com o convexo, para que seja obtida uma imagem conjugada também de 1,5 centímetros de altura, colocando esse objeto perpendicularmente ao eixo principal do espelho côncavo, sua distância até o vértice deve ser de. Ah, deverá ser de quanto? Então, ó, a sua distância. Dá uma olhada. Sua distância até o vértice desse espelho deverá ser quanto? Então, o cara perguntou para nós, agora usando o côncavo. Agora usando o côncavo. A pergunta que ele fez foi o P. Onde é que eu devo colocar o objeto para ter uma mesma imagem, com o mesmo tamanho? Só tem um problema agora. Só tem um problema. O espelho côncavo, ele forma imagens. Uma imagem real invertida menor, real invertida igual, real invertida maior, a imprópria e a virtual direito maior. Então a única imagem, uma imagem menor que o espelho côncavo consegue formar é uma imagem real invertida e menor, que é o que ele quer, uma imagem menor que o objeto, tá bom? Porque eu já sei o tamanho do objeto. O objeto, olha só. Dá uma olhada, o objeto deu 12 sobre 5. 12 sobre 5 dá mais de 2, então ampliou, não é verdade? É, perdão, reduziu, porque a imagem tem que ser 1,5. Lembra que a imagem tem que ser 1,5 centímetros? Exato. O senhor quer falar? Eu quero falar que a imagem, então, tem que ser invertida, porque a única imagem reduzida é uma imagem invertida. E se é uma imagem invertida, opa, caiu disso. Aqui, ó, tem que ser negativo, tá? Ali tem que ser negativo. E como é que vai ficar? Agora ficou fácil, né? Porque eu já sei o ó. O ó eu já sei que vale 15, 12 sobre 5. Já sei que o i é menos 1,5. Sei o. Ah, não sei mais nada. Essa é a realidade, acabou. Acho que, aliás, né? Sei sim. Sei o foco. Foco é menos, o foco agora é mais 10. Tem que usar mais agora. Pronto. Com isso aqui eu tenho que achar o P. O que que eu vou fazer? Vou de trás para frente. Primeiro eu vou usar isso aqui, ó. Menos P' sobre P é igual a I sobre O. Menos P' eu já sei quanto que vale, que é menos 1,5. Então aqui vai ficar menos 1,5. Dividido pelo P, que eu não sei ainda, você vai repetir o P. Eu não sei, deixa ele aí. Ui, errei. Perdão. Menos P', a gente não sabe. Menos P' sobre P. O I, menos 1,5, menos 1,5. O O, agora sim. O O vale 12 quintos. Então coloca 12 dividido por 5. Pessoal, negativo de um lado, negativo do outro. É tudo um positivo. Ficou P' é igual a 1,5. Peraí, eu vou chamar 1,5 de 3 meios, pode? Eu vou chamar 1,5 de 3 meios. 3 meios, que é 1,5,
vezes 2, tá bom? Ó, vou inverter agora. Vezes 2, vezes 5, dividido por 12. Pronto, seria isso aqui. Então, P' sobre P, meus amigos, P' sobre P vai ser igual a 15 dividido por 24. Se quiser dividir por 3, fique à vontade. Tá? Pode dividir por 3? Pode. Aqui daria 5, não é verdade? E aqui vai dar 8. Então aqui está a razão entre P' e P. Se quiser, a gente pode até, ó, dar uma olhadinha aqui em cima. Dá uma olhadinha ali. Multiplicar cruzado. Ou passar. Eu vou passar o P', vou isolar P'. P' vai ser igual a 5P sobre 8. Tá bom? 5P sobre 8. Passei o 8 multiplicando, né? Na verdade, eu só passei o P' multiplicando. Agora que eu já sei isso aí, eu vou usar o quê, meus amigos? Uma facada é igual a uma paulada mais uma pauladinha. 1 sobre o foco, então vai ser 1 sobre 10. 1 sobre P é o que eu quero, é o P mais. 1 sobre P'. Quem é P'? Vale 5P sobre 8. Vou inverter. 1 sobre 10 é igual a 1 sobre P'. Vou pegar um giz branco aqui que o meu acabou. Só um segundo. Pronto. Ó, 1 sobre P mais 8 sobre 5P. O mínimo múltiplo comum de P e 5P dá 5P. Então ficou 1 sobre 10 é igual. Aqui vai ser 5P. 5P por P dá 5. 5P por 5P dá 1, vezes 8 dá 8. Beleza? Agora vou continuar do outro lado, hein, do meu quadro. Vou continuar essa conta aqui, ó. Nessa parte aqui, tá? Vou apagar essa parte. Vou continuar essa conta, né? Porque não acabou aqui não. Dá uma olhada. Vou pegar isso aqui, ó. Vou trazer para cá. Então ficou 1 sobre 10. 1 sobre 10 é igual. 8 mais 5 aqui dá 13 por 5P. Multiplico cruzado, 5P vai ser igual a 13 vezes 10. Simplifico esse 5 aqui por esse carinha aqui. Aqui dá 2, aqui dá 1. P, meus amigos, vai ser igual a 13 vezes 2. P vai ser igual a 26 centímetros. Acabou. Essa é a posição do objeto. Que ele deve estar, né, para formar a mesma imagem, de mesmo tamanho. Letra C, 26. É grande, né? Você faz primeiro do espelho convexo, encontra o tamanho do objeto, para depois, né, ir para a imagem. Qual foi o segredo? Vamos falar a dificuldade desse exercício. É lembrar do sinal. Se você não lembrar dos sinais, né, lembrar que o espelho côncavo forma uma imagem real invertida e menor, e é o invertido, tem que colocar o sinalzinho de menos aqui, ó. Se você não lembrar desse sinalzinho de menos de 1,5, acaba errando tudo. Essa é a realidade. Tá bom? Opa, beleza, Matheus? Número 20. Ó, e tem depois o 44 também, né? Então tá, vamos ver o 20 aqui, eu já vou, vamos falar, aqui está o 20. Amanda, já eu vou pro 44, tá? Já não vou pro 44. Vou sair da frente, vocês dão um print aí na tela. Beleza? Posso apagar? Então vou apagar agora.
Matheus, você está sumido nas aulas, hein, Matheus? Tá sumido, hein, Matheus? Nas aulas lá, hein? Faz tempo que eu não vejo você. Né? Um objeto é colocado a 30 centímetros de um espelho esférico côncavo, perpendicularmente ao eixo principal deste espelho. Então tá. Acabou de falar para a gente que o P vale 30. Beleza. Ah, o espelho côncavo perpendicularmente ao eixo óptico desse espelho. A imagem que se obtém é classificada como real e localizada a 60 centímetros do espelho. Então, acabou de falar o P'. 60 centímetros do espelho. Como é real, então tem que ser positiva, tá certo? Vai ser positiva ali, tranquilamente. Tranquilamente. Se o objeto for colocado a 10 centímetros do espelho, sua nova imagem será classificada como virtual. A sua. Ah, pera aí. Então eu vou ter que descobrir o foco antes, tá? Eu vou ter que descobrir o foco para depois começar a responder o exercício. Então o que a gente vai fazer? Vamos lá para o foco? O foco vai ser assim: 1 sobre F é igual a 1 sobre P mais 1 sobre P'. Ó, descobrindo o foco. Aí eu sei que 1 sobre 30 mais 1 sobre 60, ok? Aqui, opa, aqui é o foco. Foco, mínimo múltiplo de 30, 60, 60. 60 por 30 dá 2, vezes 1 dá 2. 60 por 60 dá 1, vezes 1 dá 1. Aqui ficou que o foco vale 60 dividido por 3. Descobrimos o foco que vale 20 centímetros. Então, olha só como é que funciona. Funciona o seguinte: nós temos um espelho aqui na frente. O espelho é o côncavo. Com a distância focal 20 centímetros. Vamos imaginar que aqui fosse o 20 centímetros. 1, 2, 3, 4, 5. Vou colocar mais um aqui. 1, 2, 3, 4. Vai. 4, aqui é o 20. Aqui é o foco. 1, 2, 3, 4. Aqui é o centro, que está no 40. Inicialmente, nós colocamos o objeto no 30. Então, o objeto estava aqui, né? Entre o 20 e o 30. Estaria aqui, inicialmente. Agora sim, vamos ver o que ele quer. Não é? Se o objeto for colocado a 10 centímetros do espelho, se eu colocar o objeto aqui agora, ó, a 10, entre o foco e o vértice, eu sei que se esse for o objeto, essa imagem, ou melhor, esse objeto naquela posição, vai formar uma imagem virtual direita e maior. Vai estar desse lado aqui, ó. Por quê? Quer ver? Vamos ver. Entra paralelo, ó, os raios entram paralelos. Reflete, passa pelo foco. Passa pelo vértice em um desvio, né? Aliás, com o mesmo ângulo, reflete, sai com o mesmo ângulo. Beleza. Vou desenhar o prolongamento. Prolongamento desse raio estaria aqui. O prolongamento desse outro aqui, ó. Sempre em linha reta. Então, nessa posição, mais ou menos, estaria a imagem virtual direita e maior. Tá bom? Seria alguma coisa desse tipo aí. Claro que não calculei a distância, né? Talvez ele perguntar, vou ter que calcular. Mas letra A, será classificada como virtual? Sim. E sua distância do espelho vale 10? Eu não sei te dizer. Não vou. Na verdade, eu sei, não vale. Tá? Mas, vamos ver outro. Será classificada como real? Letra B, tá fora. Letra C, será classificada como virtual? E sua distância será 20? É, não sei. Pode ser, pode ser, pode ser. A letra D. Aumenta de tamanho em relação ao objeto e pode ser projetada em um anteparo? Não pode ser. Ela aumenta de tamanho e não pode ser. Porque a imagem virtual não pode ser projetada. Vocês viram que eu não sei de nada. Eu só fiz alguns desenhozinhos, alguns cálculozinhos aqui e estou procurando gabarito, né? Quer ver? A imagem diminui de tamanho. Não, a imagem aumenta. Pera aí. Vamos voltar na letra A e na letra B.
será classificado como virtual? Sim. E sua distância do espelho será de 10 centímetros? Por que que não pode ser esse? Porque o objeto vai estar a 10 centímetros. O objeto vai estar a 10 centímetros. Moçada, o único espelho que forma uma imagem virtual e a distância do objeto até o espelho é igual à distância da imagem até o espelho, é um espelho plano. Então aqui, se esse cara está a 10, quer dizer, se o objeto está a 10, a imagem é virtual, porque você viu que ela é virtual. Aqui não pode ser 10. Não é plano, não é um espelho plano. Então a imagem tem que ser maior que 10. Tá? Por isso que eu falei assim, não, a letra A está falsa, já de cara. Não é por causa do 10 centímetros. Letra B. Será classificada como. É, letra B não, né? Letra B é falsa mesmo, que é real. Letra C. Será classificada como virtual? Sim. E sua distância até o espelho será 20 centímetros. Cara, essa sim é, pode ser verdade, ó. Pode ser verdade, porque a distância é maior, tá vendo, ó? Maior. E a única que mostra isso é a letra C, porque as outras são falsas. Mas eu quero calcular. Tá? Vou mostrar que é a letra C com cálculo. Nós encontramos a letra C analisando as outras alternativas. Então você, para encontrar o P', meus amigos, que a gente vai precisar do P'. Então você vem e faz 1 sobre foco é igual a 1 sobre P mais 1 sobre P'. Nós já descobrimos a distância focal, que vale 20. O P agora é 10 e o P' a gente não sabe. Vai descobrir agora. Passo para cá. 1 sobre 20 menos 1 sobre 10 é igual a 1 sobre P'. O mínimo múltiplo comum de 20 e P, né? E 10. 1 sobre P', aqui vai dar 20. 20 dividido por 20 dá 1, vezes 1, 1, menos. 20 dividido por 10 dá 2, vezes 1 dá 2. Portanto, P' vai ser igual a 20, opa, menos, né? Ó, tem um sinalzinho de menos aqui, menos 20 centímetros. Pronto, aqui está, lembra dos 20 centímetros? Está aí, ó. Professor, por que deu menos? O menos aqui no P' era para mostrar para nós que a imagem era virtual. Beleza? Então, o gabarito, sim. É a letra C mesmo. Mas lembrando que nós encontramos a letra C sem ter que fazer. É, do colégio. É isso aí, Matheus. Do colégio. Tá sumidão lá do colégio. Beleza? Encontramos aí a letra C sem ter, né, que fazer os cálculos. Mas aí está feito também. Amanda pediu o número 44. Ah, Matheus respondeu aqui. É porque estou acompanhando pelas suas específicas. Entendi. Apagar aqui. Vamos lá. Ah, Matheus, ah, mas eu com quê? Deixa eu ver aqui. Mas valeu, professor. Eu fiz um bolo com foco. Como assim? Deu uma bagunçada? Quarenta e quatro. Pegar de novo, acabando. Tá, opa, escreveu ali, vamos ver com o Matheus lá. Isso, eu achei um foco e fiquei meio perdido, tá? Porque. Ah, é verdade.
Isso. Você tem que desenhar, cara. Não precisa desenhar a imagem, mas coloca só a posição do objeto, a posição do foco, você vai começar a enxergar melhor. Saber que ali é virtual, já começa a resolver o exercício. Essa é a realidade, sabe? Ó, número 4, o número 44 está dizendo o seguinte, foi isso que a Amanda perguntou. Um dispositivo para a observação, olha só, que massa. Um dispositivo para observação da imagem do sol é constituído por dois espelhos esféricos, concêntricos a uma tela. Entendi. Cuidado com a tela, hein? Quando fala tela, quer dizer que vai ser projetada. Se é projetada, é a imagem real, tá? Então vamos lá. Então, um dispositivo para observação da imagem do sol é constituído por dois espelhos esféricos, concêntricos a uma tela, como ilustra a figura a seguir. O espelho convexo tem raio de curvatura R1 igual a 12 centímetros. E o espelho côncavo tem raio de curvatura R2 igual a 30 centímetros. Então vamos lá. Olha, convexo. O convexo. O foco vale menos 6. Ok? O côncavo. Não pode esquecer os sinais. O foco é positivo e vale 15, que é metade do raio. Então tá aí. E o espelho côncavo tem raio de curvatura 30 centímetros. Tá bom, tá bom, tá certo. Vamos ver, vou passar para frente, depois eu faço o desenho novamente. Calcule o valor da distância D, nem lembro onde é o D, deixa eu olhar aqui. Entendi. Ah. Ixi, peraí. Peraí que eu tirei a página. Foi lá embaixo. Calma, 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 calma. Aqui. Calcule a distância D entre a tela e o centro de curvatura C comum aos dois espelhos, quando a imagem do Sol se formar com nitidez sobre a tela. Eita bexiga! Bom exercício, não é? Esse é um bom exercício. Aqui está o espelho côncavo. Aqui vai estar o convexo. Aqui é a abertura, né? A luz vai ser refletida. Olha só. A luz chega no espelho convexo. Paralelos, raios são paralelos, e quando chega paralelo, vou fazer o eixo principal aqui, que me ajuda a enxergar tudo que eu preciso, sabia? Eu vou desenhar o eixo principal, que é interessante. Então aqui está o eixo principal, fica mais fácil de eu enxergar as coisas, as distâncias, vocês vão ver por quê. E aqui está chegando o raio luminoso. O raio luminoso chegou. Opa, cadê o giz amarelinho? Aqui. O raio luminoso chegou paralelo. Quando chega paralelo, meus amigos, o que que acontece? Ele reflete nesse espelho convexo, entra paralelo, reflete, passa pelo foco, não é verdade? Então ele vai ser refletido aqui, ó. Ele vai ser refletido aqui. O seu prolongamento vai estar aqui, ó. É o foco do convexo. Eu vou chamar, né? Eu não, ele chamou de foco 1 e foco 2. Então, exatamente aqui é o foco do convexo, é o foco 1. Beleza? Tá certo? Opa! Matheus falou uma coisa. Ah, tá. Ah, tá. É onde? Tranquilo? Beleza. Ah, fechou, né? Opa, cadê o giz amarelinho aqui? Fiz a flechinha. Vamos ver agora. Certo. Beleza, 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 beleza. O centro de curvatura. O centro de curvatura dos dois espelhos
são iguais, tá dizendo aí. Nós sabemos que o centro é o dobro do foco, não é verdade? Então eu sei que essa distância, ó, eu sei que essa distância vale 6 centímetros, porque é o foco. Então eu sei que o centro de curvatura está aqui atrás, ó. Centro de curvatura é esse cara em vermelho, aqui é o centro, que está a 12. Então 6 também para cá, mais 6. 6 centímetros aqui, 6 centímetros aqui. Beleza? É isso aí, hein? Tá se aproximando. Espelho côncavo, espelho côncavo. Ah, tá. O espelho côncavo possui foco 15. E nós sabemos que o centro de curvaturas ocorre uma coexistência. Então aqui até esse ponto, ó, até esse ponto, isso aqui vale 30 centímetros. 30 centímetros. O foco, meus amigos, está no 15, mais ou menos aqui, ó. Mais ou menos aqui. Isso aqui seria o foco 2, tá bom? Por que aqui? Porque é 15. Eu sei que aqui seria 15 e aqui é 15. E esse lado é 12. Seria uns trechinhos a mais aqui, mais ou menos. Onde está o anteparo? O anteparo está aqui atrás. O anteparo está aqui atrás. Beleza? Então eu estou entendendo o exercício. Não sei se vocês estão entendendo. Estão acompanhando? Então, desenhei, achei as distâncias. Não é? Desenhei, achei as distâncias. Onde está o foco? Qual é a distância? E assim por diante. Agora veio o checkmate. É o seguinte, moçada. O raio refletido por esse espelho. É como se o objeto, que seria o Sol, estivesse nessa posição. Então, esse carinha que eu vou desenhar aqui em azul, não sei se vai dar para ver, em azul, em alaranjado, vai, peguei um alaranjado aqui, ó. É como se aqui estivesse o Sol, ó. Nessa posição, é como se tivesse o objeto. Então, esse carinha é como se tivesse o objeto próximo ao espelho côncavo. Qual é a distância? Como eu falei para vocês, aqui é interessante. Se ao todo é 30, aqui é 12, ó, aqui é 12. Aqui é 12. Tudo é 30. Quanto sobra para esse lado, que é a distância do objeto, que seria aqui onde sai o raio refletido do espelho convexo, até aqui. Então a gente vai fazer o seguinte. Deixa eu ver se eu estou fazendo certo também, né? Não vem, né? Vamos ver se está tudo certo. Perfeito? Vamos ver se está. Isso. Então ficou 30 menos 12. Presta 1 aqui dá 8, aqui dá 2, aqui deu 18. Então essa distância vai ser 18 centímetros. Perfeito? Então é como se o objeto estivesse aqui, nessa posição. Então, para o espelho côncavo, o objeto está a 18 centímetros e o foco vale 15. E eu vou descobrir onde vai estar a sua imagem. Entra paralelo, vai passar pelo foco. Entra paralelo, vai passar pelo foco. Entendi. Passa pelo foco, vai sair. Ó, vou construir a imagem, só para vocês terem noção. Entra paralelo, vai passar pelo foco. Passou pelo foco, sai paralelo. Então entrou paralelo, tá, entrou paralelo, passou pelo foco. A imagem vai estar mais ou menos aqui, ó. O anteparo tinha que estar um pouquinho para frente.
Aqui mais ou menos vai estar o anteparo. Vamos ver? Então tá. Deixa eu apagar isso aqui para não atrapalhar. Fiz só para curiosidade, tá? Só para. Ficou 1 sobre F é igual a 1 sobre P mais 1 sobre P'. Perfeito? Foco vale 15. Foco vale 15. O P, pessoal. O P. 1 sobre 18. Está certo. Só estou cabreiro com uma coisa aqui, você sabia? Aí, vai. 1 sobre P', que é a pergunta. Vou passar para cá, 1 sobre 15 menos 1 sobre 18, que é igual a 1 sobre P'. Eita! Esqueci de colocar para vibrar. Mínimo múltiplo comum de 15 e 18. Só tô cabreiro com uma coisa, hein? Qual que é o mínimo múltiplo comum de 15 e 18, hein? Vocês sabem aí? Ah, vamos fazer, vai. Oi, tem desse lado, pô. 2, aqui vou repetir, dá 15, aqui dá 9, aqui dá 3, aqui dá 5, aqui dá 3, dá 1, depois dá 5 de novo. Aqui dá 10, aqui dá 9, dá 90. Eita, pega. Esquisito, hein? Tá, mas vai. 90 por 15 dá 4. Dá 6. 90 por 15 dá 6. 90 por 15. Vou fazer minha calculadora, hein? 90 por 15. Por 18. 90 por 18 dá 5. Aqui vai dar 5. Que é igual a 1 sobre P'. Múltiplo e cruzado, você vai encontrar que P' vai ser igual a 90 centímetros. Beleza? Tudo isso é 90, ó. Tudo isso é 90. Qual era a pergunta? A distância D. A distância D. Vamos lá. Era a distância do centro até o anteparo. Então, tudo é 90, até aqui é 30. Quanto que vale esse pedaço? Ó, tudo é 90. Até aqui é 30. Então, aqui é 60. Claro que meu desenho está fora de escala, né? Vocês viram que o desenho está fora de escala. Vamos deixar bem claro que aqui a resposta 60 centímetros. Desenho é igual a 60 centímetros. Vamos dar uma conferida? Eu estou cabreiro com uma coisa só. Com uma pequenina coisa. Esse é o número 44. Olha lá, 10 centímetros. É, tô vendo aqui, foi. Tá dando muita diferença, né? Deixa eu ver se tá certo, meus amigos. Tá ali, tá certo. O foco é 15. Tá bom? Entrou paralelo, refletiu, passou pelo foco. Foi em direção ao foco. Aqui é onde vai estar o foco. Certo? Só um cabelésimo. Tá bom. Então está bom. Vou apagar isso aqui, que foi algum errinho, algum errito. Eita! Vamos fazer o seguinte.
Vamos fazer o seguinte. Eu vou calcular primeiro a posição da imagem no espelho convexo. 1 sobre o foco, 1 sobre P, mais 1 sobre P'. 1 sobre o foco vai dar 1 sobre menos 6. 1 sobre P é 1 ao infinito, mais 1 sobre P'. Por que o infinito? Porque o Sol está no infinito. O Sol estava no infinito. Zera essa parte. Eu vou encontrar aqui P' menos 1 sexto. O menos é para mostrar que a imagem era virtual, gerada no espelho convexo. Feito. Então a imagem, como eu tinha pensado antes, que eu estava. Vai sair daqui. Aqui é como se tivesse o objeto. Feito? Aí vai estar o objeto. É como se tivesse naquele ponto. Não é? Seis, seis. Tudo isso aqui então vai valer. Deixa eu dar só uma ajeitadinha, tá bom? Deixa eu dar uma ajeitadinha. Aqui é 12. O objeto vai estar aqui. O objeto vai estar aqui. O P vai valer 30. Menos 6, 24. 24. P vai valer 24 para o espelho côncavo. Perfeito? Então vai ser 1 sobre o foco, P e P'. 1 sobre 15. 1 sobre 24 mais 1 sobre P'. Ok? Vou passar para cá. 1 sobre P' vai ser igual a 1 sobre 15 menos 1 sobre 24. Perfeito? Mínimo múltiplo comum de 15 e 24 vai dar 60, né? Ou 60. Aqui dá 2, aqui repete o 15, aqui dá 12. Por 2 aqui dá 6, repete. Por 2 aqui dá 3, repete. Por 3 aqui dá 5, aqui dá 1. Depois dá 5 de novo, aqui dá 1. Beleza? 15, 30, 120, 240. Não é, ó? 15, 30. Nossa, estou bem hoje, hein? 15, 30, 60, 120. Então, o mínimo é 120. Vou continuar aqui nesse cantinho. 1 sobre P' é igual a 120. 120 dividido por 15. Vamos ver? Olha só, 120 dividido por 15 vai dar 8. Então aqui eu vou colocar 8. Menos 120 dividido por 24 dá 5, que vai ficar 5. Então 1 sobre P' vai ser igual a 3 sobre 120. Vou inverter. P' vai ser igual a 120 dividido por 3. E P' vai ser igual a 40 centímetros. Beleza, agora sim, meus amigos. É o que eu tinha pensado antes. Eu falei, não. Aí, 40 centímetros. Então quer dizer que a imagem formada, tudo isso aqui, ó, vai ser 40 centímetros. Não é a resposta. Se até aqui é 30, e ao todo é 40,
Quanto que é essa parte, ó? Que é o D, ó. Esse aqui é o D do centro. Do centro. Tá? Tem aqui não, né? Tem aqui. Isso. Se tudo é 40, esse aqui é o D. Quanto vai valer essa parte aqui? Vai valer 10 centímetros. Por quê? Porque até aqui é 30, ó. Até aqui é 30, repara, ó. Até aqui é 30. Tudo é 40. Até esse ponto, dali para trás, ó, daqui para frente, 10 centímetros. Agora sim resolveu. Fechou o que tinha dado antes? O que eu usei antes? Eu usei como se o objeto estivesse aqui. Não, eu tenho que projetar a imagem do objeto. Eu tinha pulado essa parte, ó. Se você olhar na primeira vez que eu fiz, eu pulei essa parte. Eu coloquei o objeto numa distância um pouquinho diferente. Aí vai dar diferente mesmo. Beleza? Então é isso aí, meus amigos, por hoje. Tá entendido? Amanda entendeu? Ó, um abraço para vocês. Tchau, bom final de semana. Valeu! De nada. Valeu, valeu, Gustavo.